Posso ajudar? Eu tenho um horário com o Tyler. Certo, só um instante. Pode me dizer seu nome? Kalani. Eu já volto. Tá bom, obrigada. Eu e o Asuelo voltamos ao nosso círculo vicioso de sempre. A gente fica bem uns dias, depois não se entende mais. Aí a gente fica de bem um dia, depois não fica mais. Então eu tô pensando seriamente em divórcio. Oi, Kalani. Olá. Prazer em te conhecer, eu sou o Tyler. O prazer é meu, eu sou a Kalani. Prazer, vamos entrar. Eu só não quero tomar uma decisão precipitada e nem fazer nada que vá prejudicar a minha vida ou a do Asuelo ou a das crianças. Pode sentar, por favor. Por isso, eu vou conversar com o advogado de imigração. O meu pai teve que ir para a Califórnia a trabalho, mas ele vai participar por videochamada porque tem coisas legais que dizem respeito a ele. Um dos principais motivos que me impede de me divorciar dele é... Lembra daqueles documentos que eu fiz você assinar? Uhum. Então, aquele documento diz que eu e você somos financeiramente responsáveis por ele durante 10 anos. Como? Quando eu solicitei o visto K1 pro Asuelo, meu pai assinou junto comigo porque eu não tinha renda suficiente. Agora, o meu pai é financeiramente responsável pelo Asuelo também e eu entendo que é bom saber quais são os nossos direitos. Então, me conta, o que te trouxe aqui hoje? É, bom, eu e o meu marido vivemos numa montanha russa e ele não tem a cidadania. Então, se eu me divorciar, eu quero saber de todos os detalhes e o que vai acontecer com os documentos de imigração dele. Qual é o nome dele? O nome dele é Asuelo. E de onde que ele é? Ele é de Samoa. Ele tem residência permanente, green card? Sim. Nós pedimos um visto K1. E depois do K1, vocês entraram com o I-130. Isso. Tá. E como foi esse processo? Vocês tiveram ajuda de alguém? Sim. Meu pai também assinou. Então, se a gente se divorciar, eu não quero prejudicar o meu pai. Você quer ligar pra ele, pra ele poder participar dessa conversa? E aí isso você... seria ótimo. Oi, paizinho. Então, eu tô aqui com o advogado que eu te falei. O nome dele é Tyler. Fala oi, Tyler. Olá, senhor. E aí, Tyler? Como o nome é que dele vai? É Low. Oi, Low. Muito prazer. Eu vou apoiar você aqui pra você ficar de frente pra ele e ouvir o que ele vai dizer, mas eu continuo te ouvindo. Podemos colocar aqui. Prazer em conhecê-lo, senhor. O prazer foi meu. Bem, eu tava conversando com a sua filha, Kalani. Nós estávamos falando sobre a solicitação de imigração e eu entendi que o senhor foi corresponsável nessa petição. É isso mesmo? Sim, eu fui o idiota. Então, legalmente, o senhor seria responsável financeiro pelo período de 10 anos. Mas o presidente Trump mudou essa regra. A nova regra diz que agora o senhor tem essa obrigação pro resto da vida. Como é que é? O senhor é financeiramente responsável por ele pro resto da vida. Independente de um possível divórcio, ou a menos que ele seja deportado, ou se torne um cidadão... Tá bom. Tá? Okay. Ou que ele morra. Certo? Então mudaram de 10 anos pra perpétua. Correto. É isso que você tá dizendo? Então, se ele ainda... Trump, cara. É óbvio que quando eu pedi pro meu pai assinar, eu teria jurado pela minha vida que a gente nunca ia se divorciar. Eu só, sei lá, acho que tava tão apaixonada por ele, tão envolvida no romance que existia no começo, que eu fui muito burra em muitas coisas. Me explica isso. Se ele pedir qualquer tipo de assistência financeira, o governo poderia procurar o senhor e pedir reembolso por qualquer ajuda que tiver sido dada a ele. Então, assistência pública seria assistência social, auxílio moradia? Vale refeição. Entendi. Tudo vale isso. Refeição, sim. É, correto. Nós usávamos isso quando eu era criança. Ajudava bastante, sabe? É, mas algumas agora... pessoas se aproveitam. Entre os advogados, bom, existe uma discussão de que ele... Vai ter bastante, de que o governo vai ter bastante dificuldade de colocar em vigor essa regra de responsabilidade perpétua. Porque quando vocês assinaram certo. A petição era 10 anos, uma obrigação por 10 anos, mas fiquem cientes que houve uma mudança. Ai, minha Nossa Senhora. Eu acho que é melhor eles se acertarem por causa dos meninos. Vocês têm filhos? É, temos. Nada vai mudar o fato de que você é a mãe e ele é o pai. Sim,
Tá certo? Não se pode mudar isso. É, não dá pra mudar isso. E a sua análise deveria ser o que é melhor pros meus filhos. Vistos K1, às vezes podem ser complicados, obviamente, porque só o casamento em si já é uma nova entidade que se formou. Eles estão começando uma vida nova, sem contar todas as consequências da imigração. Tá dizendo que é melhor se eles tentarem fazer o casamento dar certo? Bem, não necessariamente que seria melhor. Vocês precisam estar cientes de todas as consequências quando decidirem o que será melhor pra vocês. Se você tiver alguma pergunta, fica à vontade pra me contatar. Eu tô à disposição. Tá bom, obrigada por ter tirado as nossas dúvidas não hoje. Tendo muito que. Obrigada. Foi um prazer conhecê-la. Se um dia a gente se divorciar, eu espero que o Assuelo volte pra Samoa. Ele ficar aqui pode ser um pesadelo. Estamos numa encruzilhada agora. Ou eu vou ser uma mãe solteira com dois filhos, ou vou continuar casada com o Assuelo.